Olá, seja sempre muito bem-vindo, bem-vinda a este canal que busca ser sempre interativo, participativo, diretamente de dois córregos interior de São Paulo. Peço licença para falar com você onde quer que você esteja me vendo. E vamos ao e-mail de hoje, dele que diz assim: Olá André, meu nome é Tal, sou do interior de Minas Gerais, tenho 23 anos. Então, minha namorada terminou comigo há 2 meses. Só que quando terminamos, eu continuei indo atrás dela. Ela disse que eu estava meio que sufocando. Ela pediu um tempo para mim. Ela disse que Deus ia mostrar o que queria desse namoro. Pera lá. Deus ia mostrar o que queria desse namoro. Não. Gente, em primeiro lugar, deixa eu só falar uma coisa aqui. Eu não sou ateu, certo? Eu acredito em Deus. Mas eu não acredito nesse tipo de concepção de Deus. Nisso não. É? Eu peço um tempo, porque Deus vai mostrar o que Ele quer desse namoro. A partir do momento que eu sei e que eu acredito que existe um ser superior que me dotou de razão, me colocou racionalidade e me deu sobretudo, não é a Bíblia que fala que Deus deu o que ao homem? O princípio básico e fundamental, o livre arbítrio. Então, não é ele que vai mostrar. Ele já me deu racionalidade para que eu pergunte para mim o que eu quero de uma relação amorosa. O que eu quero de uma relação amorosa? A gente fica jogando nas costas de Deus, nas costas do ser superior, atitudes nossas. Sabe por quê? Porque a gente não tem coragem de assumir as nossas atitudes e os nossos posicionamentos. Então é muito mais fácil, né, colocar nas costas de Deus, nas costas do ser superior. Não, pera lá. Deus não vai mostrar o que Ele quer do namoro. Eu tenho que saber. Deus me deu razão, me deu racionalidade e me deu o livre arbítrio, porque eu sou responsável pelos meus atos. Então eu tenho que saber o que eu quero. Eu tenho que saber o que eu quero para mim. Eu tenho que saber que, se eu sou uma pessoa então temente a Deus, eu tenho que saber que, quando eu pergunto o que eu quero para mim, eu tenho que levar em conta o meu próximo. Aí tudo bem. Ainda que a pessoa não acredite em Deus, não é porque a pessoa é ateu que ela não vai pensar no próximo. Por quê? Porque ela se norteia pela ética. Não é porque a pessoa é ateu, a gente costuma, não é, a julgar quem é ateu como se fosse, ó, não é, o devorador de criancinhas, que não tem princípio algum. Pelo contrário, eu conheço muito mais ateu que pratica muito mais a bondade do que pessoa que não sai de dentro de igreja. Então, não, pera lá. Deus me deu racionalidade, não é? Me deu racionalidade, livre arbítrio para que eu pergunte então para mim mesmo o que eu quero de uma relação amorosa. Porém, se Deus pediu para que eu amasse ao próximo, então eu tenho que também não só perguntar o que eu quero, mas eu tenho que levar em conta o meu próximo. Porque eu não posso fazer qualquer coisa com este meu próximo numa atitude sem consideração ou sem amor, ou em termos filosóficos, sem ética.
só para que eu consiga o que eu quero. Então eu passo por cima dos outros. Mas são, é atitude minha. E eu arco com as consequências das minhas atitudes. Ela foi para Belo Horizonte estudar para um concurso. Ela somente acorda, estuda, come, dorme. E eu ficava mandando mensagens até que chegou um ponto que ela pediu para parar de mandar. Então, recentemente, ela perdeu a paciência comigo, tem sido muito grossa. Então, Deus mostrou para ela que ela tinha que ser grossa. Ó, minha filha, não é? Seja grossa com ele. É? Seja grossa com ele. É assim? É isso? Você está vendo? Não, são atitudes minhas. São atitudes minhas. E são atitudes da outra pessoa. E nós temos ações que produzem determinadas reações. Nós temos ações livres que despertam determinadas reações a partir das ações livres que nós tomamos. Porque as mensagens eu perguntava se ela me amava, se ainda queria eu na vida dela, qual a decisão dela. Antes, no nosso namoro, eu fui muito grosso. Xingava muito na frente de outras pessoas, muito ignorante, bruto. Porém, depois que terminamos, eu reconheci o que tinha feito com o nosso namoro e tive vontade de mudar para valer. Não por ela, mas por mim e para... Gente, tô falando... Olha só, né? Os e-mails dessa semana girando em torno aí do eixo de mudança. Falando aqui, né? Mudei por mim, não por ela. Certo, ótimo, é isso mesmo, esse é o princípio. E para um outro relacionamento que eu possa ter, ou seja, uma mudança sua. Você chegou nessa conclusão, atitude sua a partir do livre-arbítrio seu. Não é? E a partir das suas escolhas e de como você se posiciona, como eu quero. Eu não acho que essa atitude seja bacana para mim, para que eu tenha esse tipo de atitude para com as outras pessoas, porque eu não gostaria de ser tratado assim, então com grosseria, então eu vou mudar isso em mim, eu quero mudar isso em mim, tendo em vista que um dos princípios éticos e também religiosos, um dos princípios éticos é não fazer aos outros o que eu não gostaria que fizessem a mim. Ela diz não acreditar e que só quer a minha amizade. O que eu devo fazer? Respeitar a decisão dela. Se ela não acredita, ué, você não pode obrigá-la a acreditar que você de fato mudou. Você tem que permanecer, são atitudes suas. Que você de fato mudou porque você chegou nessa conclusão, não é? Você mesmo disse, porque eu quero, e isso pode me ajudar inclusive num futuro relacionamento, e não só relacionamento amoroso, se você é uma pessoa grossa, e você percebeu que é uma pessoa grosseira, uma pessoa bruta, e você percebeu que você pode mudar isso porque eu não quero ser tratado desta forma, se eu entro numa loja eu não quero ser tratado com grosseria, eu quero ser bem atendido, porque eu quero que me tratem com educação, então eu não vou fazer aos outros o que eu não gostaria que fizessem comigo. Ou, invertendo os termos, eu vou fazer aos outros aquilo que eu gostaria que fizessem comigo. O que eu quero que façam comigo? Quero que me atendam bem, quero que me recebam com educação, quero que me recebam com sorriso. Então tá, então eu vou, né, receber bem as pessoas, vou buscar ser educado, porque eu estou querendo fazer isso pra mim. Agora, como que eu faço... Né? O que eu devo fazer? Ela diz que ela só quer a minha amizade. O que eu devo fazer? Ué, respeitar a decisão dela. Agora, ela, por sua vez, pode, a partir das análises, vendo você, não sei o quê, né? Ouvindo até outros relatos, outras situações, vendo-se, não sei, pelo jeito vocês não convivem mais. Ela está em outra cidade, está estudando e tal. Ela pode chegar nessa conclusão de que você de fato mudou. Agora, você falando para ela, ela já falou que não acredita. Eu só quero sua amizade. Então, o que te resta? Aceitar. Não é? Aceitar. Por favor, me ajude. Amo muito ela e acho que ainda vale a pena tentar mais uma vez.
Tá, você acha que vale a pena tentar. Ela, por sua vez, acredita que não. Portanto, quando um não quer, dois não faz. Ela não gosta muito de conversar sobre problemas, é teimosa e um pouco orgulhosa. Não é? É isso, meu querido. É isso que eu tenho que dizer a você. Certo? Muito obrigado pela sua participação. Inscrevam-se, eu fico aqui aguardando a sua inscrição. Participe do Facebook, clique em seguir. Participe do blog Ponto de Vista, lá eu coloco minhas ideias, meus pensamentos. Participe de todas as sessões que constituem aqui o canal Ponto de Vista. Muito obrigado e um forte abraço.